Ontem tivemos o primeiro treino com bola na seleção brasileira, depois que os jogadores que atuam no Brasil se juntaram ao grupo. Teve golaço, bronca do Ramon e entrevista dos novatos, além, claro, de algo que apavora os jogadores. Eu vou te mostrar isso e muito mais sobre a seleção brasileira, mas antes, se você não é inscrito no canal, o que você tá fazendo, irmão? Se inscreve aqui agora pra apoiar o nosso trabalho e assim você fica ligado em tudo da seleção brasileira e do mundo do futebol, beleza? Então se inscreve, ativa o sininho e agora, vamos lá! Depois dos jogadores que atuam no futebol brasileiro se juntarem ali ao grupo da seleção, o elenco tá completo. E agora é hora do Marrocos ficar esperto, viu, meu irmão? Porque se você acha que esse jogo não vai ser levado em consideração, vai sim. Ah, não. Vai levar em consideração, sim. Como você falou, é o início de um novo projeto. Vários jogadores novos que vão dar a vida, né? Ainda mais por se tratar do início, deixar uma boa impressão. Independente de quem vier. A resenha é boa, mas teve uma hora, é claro, que eles tinham que ir para campo para começar a trabalhar e se preparar para enfrentar o Marrocos, que vai estar muito focado para vencer esse jogo. A gente viu ali, por exemplo, que eles trabalharam muito com os goleiros e conversaram bastante com o Ederson, que deve ser o titular da posição, já que é o goleiro mais experiente aí com nível de futebol europeu, apesar que eu gostaria de ver o Everton como titular. E para os jogadores, quem é o cara que tá fazendo falta lá com a camisa da amarelinha? Se liga na opinião do André. Neymar. Por quê? Ah, porque é o cara. Cara fora da curva. A gente viu ali também a interação entre os jogadores mais jovens, como o Vitor Roque, com outros jovens, mas que já atuam no futebol europeu. Aí, no caso, o Rodrigo e também o Paquetá. O Roberto também trabalhou com o grupo ali. O Emerson Royal apareceu ali nas filmagens. E olha, cara, ele deve ser o titular da seleção brasileira para esse amistoso. Vive um momento melhor no Tottenham. Teve, claro, o repórter espertinho querendo cravar uma saída do Vitor Roque do Furacão, mas ele estava bem ligeiro. Vitor Roque, Leonardo Galhão. Valdir, pode anunciando hoje o novo atacante do Atlético Paranaense. Você tá indo pro teu lugar? Tu tá saindo de lá? Boa noite. Não sei. Tenho contrato com o Atlético até 2027. Então hoje eu tô focado no Atlético. Mas você sabia que era o novo companheiro teu, não? Sim, acabei de. Acabando o treino, acabei de ver. Que ele seja bem-vindo. Uma coisa que a gente pode ressaltar também é que o pessoal estava calibrado nas finalizações. Quase todas elas terminaram em gols, principalmente as que nasceram ali pelas jogadas da esquerda com o Renan Lodi. Foram todas muito bem aproveitadas, viu? E o mais legal, gente, é que jogadores como o Vinícius Júnior já são inspiração para essa molecada que tá chegando na seleção. Muito legal, né? Claro, teve o Rodrigo, o Vinícius Júnior ali, militão, cara que você vê só na televisão e hoje tá dividindo o vestiário, então dá um choque de início assim, mas tô procurando aprender o máximo com eles. Porque esse é só o primeiro treino, então não dá pra gente ter ideia de muita coisa que vai acontecer ainda. Mas o que aconteceu até aqui foi bacana, principalmente da gente ver que o Ramon não tá pra brincadeira não, tá? Ele tá levando o trabalho bem a sério e parece que ele quer deixar uma boa impressão na seleção principal, vencendo a seleção de Marrocos. Conversou muito com os jogadores ali da seleção brasileira, instruiu, deu bronca e tudo mais que a gente podia esperar, claro, de um treinador da seleção brasileira. Como a gente diz, é um novo ciclo que está se iniciando, mas é claro que o Ramon não dá pra brincadeira não e nem esses jogadores. Afinal, tem muitos aí que querem deixar sua vaguinha garantida pra próxima convocação, vindo treinador estrangeiro ou não. Mas é claro que todos esses jogadores estão morrendo de medo de algo que acontece sempre na seleção brasileira. Ah, bom, pelo menos tem muito moleque novo para se apresentar, vai ser mais tranquilo, mas desde já a gente já fica com friozinho na barriga de apresentar, mas só que é um momento de alegria que tá todo mundo se interagindo ali, e tomara que os caras deixem passar ali antes de começar o treino, falando que já é para nós se preparar para cantar hino, preparar música, para que. E ele disse que vai inovar agora.
Vai colocar novas coisas. E se você quer, claro, saber qual foi o mico que os jogadores pagaram nesse trote que vai acontecer na seleção brasileira, é só você estar inscrito aqui no canal Futiflix. Ah, e também, claro, dá o like aqui nesse vídeo e não esquece também de deixar nos comentários qual desses jogadores você tá mais feliz por estar na seleção brasileira. Eu fico por aqui, valeu e tchau, tchau!